Eu tomei a liberdade de mandar o seu relatório para um cara não policial. E ele conseguiu uma pista. Bem-vindo ao escritório dele. Olá, mami. Miriam Ferrari. Tem duas coisas que precisa saber sobre o vampiro. Ele cuidou da lavagem de dinheiro do cartel de Cali nos anos 90 e já cumpriu pena. A segunda coisa é que ele compra crianças. Depois as liberta. Ele coloca essas crianças em esconderijos e dá para elas uma nova chance na vida. Vampiro! Algumas regras básicas, Timoteu. Nunca mais pise no meu escritório como se tivesse acabado de sair de uma propaganda da Banana Republic. Guarda isso pra Bogotá, cara. Aqui é Cartagena, uma cidade de praia, de festa. Relaxa. Jorge, o cara vem pra cá atrás de pedofilia. O que ele veste? Bermuda, chinelo, camiseta. Exatamente. Eu preciso ver um americano rico, com tesão, fedendo a cerveja, saindo de um carro grande e barulhento. Aluga um chamativo. E preto. Agora, Timoteu, a criança, Miguel, voltou pro pai, né? E o que sentiu? Devolvendo a liberdade para ele. Foi bom. Mas que tipo de bom? Uma asinha de frango ou uma massagem nas costas? O tipo que dá esperança. Fala sério, amigo. Você trabalha nisso há 12 anos.